Os mais velhos da cidade sabiam. Eles cochichavam sobre isso com vozes baixas e olhos arregalados de medo. Era uma história passada de geração em geração, um conto narrado para impedir que as crianças se afastassem demais, que se aventurassem fora de casa depois do anoitecer. Uma história, afirmavam, enraizada na verdade. Era um conto da Rota 66, o trecho solitário que serpenteava pelo coração da cidade. Uma fita de asfalto engolida pela escuridão assim que o sol mergulhava no horizonte. A Rota 66, eles a chamavam de Espinhaço do Diabo. Um lugar onde as sombras dançavam nos faróis dos carros e o vento carregava sussurros de coisas indizíveis. Não era a estrada em si que guardava o terror, mas o que a assombrava. Um fantasma, diziam. Uma alma perdida em busca eterna de algo que nunca poderia encontrar. Alguns descartavam como folclore, uma história assustadora para contar em volta de uma fogueira. Mas outros, aqueles que viveram sob a sombra do espinhaço do diabo por tempo suficiente, sabiam a verdade. Eles tinham visto o movimento rápido em seus retrovisores, o vislumbre fugaz de uma figura parada à beira da estrada, com o polegar estendido. Eles tinham ouvido as histórias, os relatos sussurrados daqueles que ousaram parar, apenas para se encontrarem diante de uma estrada vazia, a caroneira desaparecida. O espinhaço do diabo fazia jus ao nome. A estrada se contorcia e girava, uma serpente negra sinuando-se por densas florestas antigas. As árvores, retorcidas e nodosas pela idade, pareciam se aproximar da estrada, seus galhos arranhando os carros que ousavam se intrometer. O ar era pesado com o cheiro de pinho e terra úmida. Um aroma enjoativo que falava de decadência e segredos que era melhor deixar enterrados. O silêncio era quase absoluto, quebrado apenas pelo pio ocasional de uma coruja ou pelo farfalhar das folhas agitadas por uma brisa invisível. Era um silêncio que oprimia, sufocante, amplificando cada rangido do carro, cada respiração ofegante. Os moradores locais sabiam que era melhor não viajar pelo espinhaço do diabo depois de escurecer. Era um lugar de sussurros e sombras, onde a razão parecia se curvar e distorcer como a própria estrada. A lenda da caroneira que desaparece era tão antiga quanto a própria cidade. Alguns diziam que era o fantasma de uma jovem que morrera naquela estrada, sua vida tragicamente interrompida em um acidente de carro. Outros afirmavam que era um espírito inquieto, buscando vingança por um erro há muito esquecido. Seja qual for a verdade, uma coisa permanecia constante. A caroneira que desaparece era um prenúncio de infortúnio, um espectro cuja presença significava problemas para aqueles que tivessem o azar de encontrá-la. Diziam que ela aparecia na beira da sua visão, uma figura fugaz banhada no brilho pálido dos faróis. Uma jovem, com o rosto obscurecido pelas sombras de um chapéu de aba larga. Ela estaria lá em um momento, com o polegar estendido, um olhar de desespero gravado em seu rosto, e no instante seguinte, desapareceria no ar, como se nunca tivesse estado lá. Era uma noite sem lua, o céu uma tela de um preto profundo, salpicado por 1 milhão de pontinhos de luz das estrelas. O ar estava carregado com a promessa de chuva, e um vento frio uivava através das árvores que ladeavam o espinhaço do diabo. Os únicos sons eram o zumbido baixo do motor e o baque rítmico dos limpadores de para-brisa lutando contra um aguaceiro repentino. Miguel, com os nós dos dedos brancos enquanto agarrava o volante, olhava ansiosamente através do para-brisa manchado de chuva. Ele estava atrasado, mais tarde do que pretendia, e um nó de inquietação apertava seu estômago. Ele não deveria ter pegado essa rota, não depois de escurecer, não com as histórias ecoando em sua mente. Mas ele tinha sido imprudente, ansioso para chegar em casa, e agora estava se arrependendo de sua decisão. Ao fazer uma curva,
Seus faróis iluminaram brevemente uma figura parada à beira da estrada. Seção 5. O abraço do medo. Uma mulher. Ela estava vestida de branco, de costas para ele, com o polegar estendido no sinal universal de carona. O pé de Miguel pairou sobre o pedal do freio. Sua mente uma guerra entre cautela e compaixão. As histórias, os avisos, gritavam para ele continuar dirigindo. Mas algo na postura da mulher, a curvatura de seus ombros, o jeito como ela parecia encolher-se em si mesma, puxava sua consciência. Ele diminuiu a velocidade do carro, olhando através do para-brisa manchado de chuva, tentando ver melhor. A mulher virou a cabeça ligeiramente, e por um momento fugaz, ele achou que viu um lampejo de pele pálida, um par de olhos escuros e vazios olhando para ele. E então, tão rapidamente, ela se foi. Seção 6. Desaparecida. Miguel pisou no freio, o carro derrapando ligeiramente no asfalto molhado. Seu coração batia forte contra as costelas, sua respiração presa na garganta. Ele esticou o pescoço, procurando por qualquer sinal da mulher. Ela teria tropeçado? Caído? Seus faróis cortaram a escuridão, iluminando o trecho vazio da estrada à frente. Não havia para onde ela ir, para onde se esconder. O pânico o dominava. Ele engatou a ré, manobrando o carro de volta pela estrada, seus olhos examinando a beira da estrada, as árvores, procurando por qualquer sinal da mulher de branco. Mas não havia nada. Ela tinha ido embora, desaparecido, como se nunca tivesse estado lá. Seção 7. A busca. Miguel sentou em seu carro, o motor funcionando, pelo que pareceu uma eternidade. A chuva tinha diminuído para uma garoa, mas o silêncio permanecia, pesado e opressor. Ele não conseguia se livrar da sensação de que algo estava terrivelmente errado. Ele a tinha visto, ele sabia que tinha. A mulher de branco, parada à beira da estrada com o polegar estendido. Ela era real. Ele finalmente se forçou a sair do carro, suas pernas trêmulas. O ar estava denso com o cheiro de terra molhada e o estrondo distante de um trovão. Ele caminhou lentamente de volta pela estrada, seus olhos examinando a beira da estrada, procurando por qualquer sinal da mulher. Seção 8. Uma descoberta assustadora. Ele a encontrou alguns metros atrás, abandonada na beira do asfalto. Uma única luva branca, encharcada de chuva. Miguel a pegou, seus dedos tremendo ligeiramente. Estava fria e úmida em sua mão, e ao virá-la, ele notou algo pequeno e duro enfiado dentro. Ele cuidadosamente a abriu, sua respiração presa na garganta ao reconhecer o objeto dentro. Era um medalhão, velho e escurecido, a superfície de prata gravada com uma única inicial delicada, M. Um medo gélido o invadiu quando ele percebeu a terrível verdade. A mulher de branco, a caroneira que desaparece, não era uma invenção do folclore local. Ela era real. E ela ainda estava lá fora, em algum lugar na escuridão, esperando. Seção 9. A lenda continua. A lenda da caroneira que desaparece continuou a assombrar os moradores da cidade. Um lembrete arrepiante da escuridão que espreitava nos limites de suas vidas. Alguns descartaram a história de Miguel como nada mais do que uma tentativa desesperada de explicar um encontro noturno com uma caroneira de carne e osso. Mas outros, aqueles que conheciam a estrada, que tinham ouvido os sussurros ao vento, ouviram com um arrepio de medo. Eles sabiam, em seus corações, que o espinhaço do diabo guardava seus segredos e que alguns mistérios eram melhor deixar sem solução. A caroneira que desaparece permaneceu um enigma arrepiante. Sua presença um lembrete constante de que algumas estradas são melhor não percorridas, especialmente depois que o sol se põe e as sombras começam a se alongar. Galera, não se esqueça, se inscreve,
Curte e compartilha para mais vídeos como esse. Valeu, até a próxima!